Saúde, Polícia, Economia, Política, Educação, Prestação de Serviço. RCN Notícias. RCN Notícias. Olá, bom dia. Terça-feira, 9 de abril de 2024. Começa agora o seu primeiro noticiário do dia. RCN Notícias. Estamos ao vivo pela Cultura FM, TVC HD, canal 13.1 e, claro, pelas plataformas digitais facebook.com jpnewsms, facebook.com Cultura TVC, onde, é claro, você fica à vontade para interagir conosco. Dividindo a bancada comigo, sempre nas manhãs, meu amigo Antônio Luiz. Bom dia, Totó. Bom dia, Israel. Bom dia a você também que está acompanhando aqui o RCN Notícias nessa bela manhã de terça-feira. Ô, delícia. Coisa muito boa. Bem. Depois de uma saideira, segunda... É verdade. Saideira, tá? Verdade. Hoje é saideira. Vamos aos destaques do programa de hoje? Vamos lá, então. Moradores do bairro lá da região do Novo Oeste reclamam de cachorros soltos nas ruas. Exatamente. Uma superpopulação de cães, uma matilha está perambulando pelas ruas lá do Novo Oeste e região. Deixa eu baixar aqui o meu retorno, tá certo? Muito bem, vacina contra HPV agora é dose única. Estudantes promovem eventos sobre tendências do jornalismo. A segunda parcela do IPTU 2024 vence na próxima quarta-feira. Agora, os destaques da nossa equipe de reportagem, às 6 horas e 32 minutos. Eu começo com ele, o repórter Emerson William. Bom dia. Olá, bom dia para você que está acompanhando a RCN Notícias. Empresários e funcionários de empresas fazem um abaixo-assinado pedindo uma nova abertura na BR-262. Em instantes, você acompanha mais detalhes sobre este assunto. Tá certo, Emerson. 6 horas e 33 minutos. Quem chega com o seu destaque agora é o Sidney Cardoso. Olá, muito bom dia para você que acompanha o RCN Notícias. A venda do álcool líquido 70 voltará a ser proibida nos estabelecimentos comerciais. Já já eu trago todas as informações sobre esse assunto. Tá certo, Sidney. Obrigado e bom dia para você. Ao vivo, direto das ruas de Três Lagoas, o repórter Alfredo Neto. Bom dia, Alfredo. Olá, bom dia, Israel, bom dia a todos. Daqui a pouco teremos mais informações daquele caso bárbaro de ontem, onde um filho está sendo acusado de ter tirado a vida da própria mãe aqui em Três Lagoas. E ainda também vamos falar de furtos, Israel, aonde trio tentou furtar uma moto e, ao ser flagrado, fugiram deixando outra furtada. Daqui a pouco todos os detalhes. Tá certo, Alfredo. Estarrecedor essa notícia deste filho, né, que está sendo apontado como autor da morte da própria mãe, uma mulher de 47 anos. Daqui a pouco o Alfredo chega com todas as informações, inclusive já quero deixar aqui meus parabéns para o Alfredo, porque ontem, assim que surgiu essa notícia, o Alfredo teve muita cautela e responsabilidade para divulgar aí as informações no JP News, né? Jornalismo de verdade. De verdade. Né? Não de uma forma sensacionalista, como foi colocado aí, e eu colocando algumas, inclusive, mazelas aí, algumas inverdades sobre este caso. 6 horas e 34 minutos, Totó. Oi. Choveu ontem à noite. Pois é, rapaz. A previsão do tempo não errou. Não, tinha não. Tinha chuva prevista. Tinha água mesmo. E choveu na noite de segunda-feira aqui em Três Lagoas. Eu esperava mais. Pois é. A quantidade. Eu esperava mais. 500. Exato. Choveu. Mas choveu. Pois tá é. Choveu. Vamos então saber a previsão do tempo para esta terça-feira. Nesta terça-feira, a previsão aponta tempo instável e alta probabilidade de chuva na região leste de Mato Grosso do Sul. Em Três Lagoas, a temperatura mínima é de 23 graus e a máxima poderá chegar a 31. Em Paranaíba, a mínima é de 22 e a temperatura máxima de 30 graus. A Aparecida do Taboado registra temperatura mínima de 23 e máxima de 31. Inocência tem mínima de 22 graus e a máxima de 30.
Em Água Clara, a temperatura mínima é de 22 e a máxima deverá ser de 31 graus. Muito bem, 6 horas e 35 minutos. Vamos abrir a janela do RCN Notícias desta terça-feira, meu amigo. Que imagens muito bonito, belíssimas, viu? Do Astro Rei. Um céu aí com bastante nuvens. Ontem, inclusive, Astro Rei esse que foi eclipsado. Pois é, teve eclipse. Total, inclusive. Pro hemisfério norte. Exato. Todo mundo conseguiu ver lá. Pois e é. Também pelo site da NASA. É? É. De quem quisesse acompanhar, que tivesse essa curiosidade. Aliás, está lá ainda. Se quiser, no portal da NASA, no YouTube, tem o eclipse de ontem. Dá para assistir durante 1 ou 2 horas. Sabe o que eu acho, assim, interessante? Ah. É que dizem, o próximo eclipse é não sei quantos anos. Aí vira o ano, tem um eclipse novamente. Engraçado, mas tudo bem. Vamos lá. A terça-feira será de sol com bastante nuvens, como vocês podem estar acompanhando aí pelas imagens na TVC HD e também nas redes sociais, tá? Deve chover rápido durante o dia e a noite aqui em Três Lagoas. Com a permanência do tempo instável, segue com probabilidades de chuvas de intensidade fraca a moderada. E pontualmente podem ocorrer tempestades acompanhadas de raios, rajadas de ventos, principalmente nas regiões Nordeste e Norte de Mato Grosso do Sul. De acordo com o Centro de Monitoramento do Tempo e do Clima, o deslocamento de cavados e a aproximação de uma frente fria favorecem a formação de nuvens e chuvas. Devido à maior cobertura de nuvens e à presença de chuvas, as temperaturas ficam mais amenas. Porém, a máxima ainda pode atingir 32 graus em algumas regiões. É o que destaca aí o boletim meteorológico emitido pelo Centec. Em Três Lagoas, a temperatura mínima registrada foi de 23 graus e a máxima não passa dos 29 graus. Que beleza, né? 29 graus, a temperatura máxima para esta terça-feira é uma delícia. E essa temperatura, viu, meu amigo Totó, deve prevalecer aí até a sexta-feira. Legal. Aqui em Três Lagoas. Períodos de nublado, com chuva, inclusive, hoje, durante todo o dia. Então, se você está em casa... Temperatura gostosa, viu? Pois é. Se você está em casa ainda, tranquilo, tomando seu cafezinho, é bom se preparar que pode ter pancadas de chuvas aqui em Três Lagoas. Pancada de chuva para Três Lagoas, tá certo? 6h38, vamos direto para as ruas de Três Lagoas? Vamos falar com Alfredo Neto, que vai trazer aí mais informações de um caso, meu amigo, que chamou atenção, caso esse, onde um filho está sendo apontado, né, como autor da morte da própria mãe. Alfredo Neto, bom dia novamente. Os detalhes deste caso, Alfredo. Olá, bom dia novamente, Israel. Bom dia, Antônio Luiz. Bom dia a todos que nos acompanham nesse momento. Ontem, desde das primeiras horas que a informação foi passada para a nossa central de jornalismo, Israel, passamos a cuidar desse caso com um pouco de delicadeza, porque quando tem ali os indícios notórios do homicídio praticado, a gente acaba indo mais afinco no caso. Mas como se tratava de uma suspeita e uma morte estranha a ser esclarecida e não resolvida, se a morte teria sido aqui em Três Lagoas ou em Andradina, as formas ainda estavam bastante confusas e tivemos que acelerar o pé no setor de cautela, apurar cada informação, muitas informações desencontradas, outras informações repassadas confusas, até que tivéssemos as informações oficiais e também testemunhas que puderam passar para a gente aí credibilidade nas informações enviadas para a nossa central de jornalismo. Ontem, a Polícia Civil de Três Lagoas foi informada de que um homem de 25 anos teria ido até a noite de domingo lá em Andradina, na casa dos avós materno, com a mãe de 46 anos, que estava em óbito após, segundo ele, ela ter saltado do carro. Estranho a versão repassada por ele para os avós e para a polícia.
polícia aquela que achou estranho o porquê, morando em Três Lagoas, mãe e filho, que teriam passado a tarde em uma festa, em um bar, e depois desse jovem ter discutido com algumas pessoas, a mãe ter saído com ele do local por volta de 14 horas, e ele só aparecer 20 horas na cidade de Andradina com a mãe já em óbito. Ele não soube dizer qual estrada eles estavam para ela ter se jogado. A partir daí, a polícia começou a investigar. Surgiu informações de que ambos estariam na MS-320, próximo à localidade da Peniel, o que dá uma distância aí equivalente a 16, 17 quilômetros de Três Lagoas. Então, foi muito estranha essa versão e que ela teria saltado do carro em movimento. Para os avós, versão essa que ficou ainda mais estranho, porque a mulher não tinha pensamentos suicidas e a mesma não deixava, em hipótese alguma, o filho dirigir o carro dela. Por conta da embriaguez ao volante e ela acabar recebendo multas e perder a habilitação por conta disso e colocar a vida de outras pessoas em risco e também por questão pessoal. Ainda mais estranho para os avós que relataram para os policiais militares. Questionado mesmo, acabou mantendo as versões, às vezes contradizia, não lembrava qual que era a estrada, falava que era perto da estrada da Peniel. Depois foi começando a colocar outras versões, questionado se tinha aparelho celular. O homem disse que não tinha celular, não utilizava aparelhos celulares, mas dentro da habilitação dele, ali daquela embalagem plástica, os policiais encontraram ali escondido dentro da CNH dois chips de celulares. Questionado, mesmo ficou quieto, não disse nada e os policiais acabou sendo chamados na UPA daquela cidade, aonde, em conversa com o médico que fez o atendimento ali no local, que constatou o óbito, o médico disse que ela tinha marcas recentes do atropelamento e tinha algumas outras marcas de lesões no corpo, aparentemente de agressão ou de atropelamento, possivelmente de queda, mas que havia marcas ali um pouco mais antigas, como se tivessem sido ocorridas no período da tarde, ali entre 4 e 5 horas. Questionado novamente, o homem não disse nada, disse apenas que teria saído com a mãe desse bar por volta de 16 horas, momento esse que ela teria saltado do carro e, ao perceber que a mãe teria ido a óbito, não chamado o corpo de bombeiros, não chamado o SAMU, não chamado a polícia e nem colocado a mãe no carro para levar para a UPA ou o Hospital Auxiliador em Três Lagoas, mas sim deslocado para Andradina, onde foi primeiro na casa dos avós paternos, não tinha ninguém, e depois os maternos, o que aconteceu por volta de 20 horas. Chamou a atenção da polícia e, achando estranha a situação, foi aberto um inquérito e, por não conseguir ali uma prova cabal para colocá-lo como autor ou suspeito de feminicídio, o delegado daquela cidade, prioritariamente, fez o boletim de ocorrência por embriaguez ao volante e também por omissão de socorro, já que se ele tivesse levado a mãe para atendimento aqui em Três Lagoas, talvez a situação fosse diferente ou ter chamado uma viatura de resgate no local. Questionado aí sobre a velocidade, o mesmo não disse. Algumas testemunhas disseram que teriam visto o homem discutir nesse bar onde ele e a mãe estavam, discutindo com outras pessoas, e ao perceber que ele seria agredido, a mãe teria o repreendido, colocado no carro como passageiro, e ambos saídos da festa por volta de 14h50, quase 15 horas. Então chamou a atenção da polícia nesse start, nesse período de tempo. O que que aconteceu nesse período de tempo, para onde eles foram, o que ocorreu, porque são aí, em média, uma hora e meia desse período que eles foram vistos numa festa para o horário que ele diz ele que a mãe teria se jogado do carro em movimento. E para onde eles iam ou da onde eles voltavam para estar lá na MS-320, já que o local que eles estavam, Israel, é aqui próximo, fica aqui a alguns metros da DEPAC. Então chama atenção essa versão. O caso em Três Lagoas foi registrado como feminicídio e está sendo investigado pela SIG, Setor de Investigações Gerais da Polícia Civil, e também pela DAN, a Delegacia de Atendimento à Mulher. Ontem, os delegados foram até
àquela cidade. O delegado Dr. Ricardo Cavanha, ele disse a MOBS para poder pegar o depoimento desse suspeito e assim tentar entender o que aconteceu nesse caso, porque é a única testemunha que vai poder solucionar o caso agora auxiliando é o homem de 25 anos. Até que apareça testemunhas cabais e com provas e locais e indícios que auxilie a polícia a esclarecer esse caso. Caso esse que foi registrado aqui em Três Lagoas e segue investigado como feminicídio, aonde o próprio filho é apontado de ter dado fim à vida da própria mãe. E o que chama mais atenção é esse fato. Se o caso aconteceu por volta de 16 horas, o que, que ele fez até as 20 horas com essa mãe em óbito dentro do carro, Israel? Pois é, Alfredo, é um caso aí estarrecedor, né, deste crime que está sendo investigado e o filho apontado, né, ainda como suspeito de ter matado a própria mãe. Para você que está me acompanhando pela TVC e também pelas plataformas digitais, essa é a vítima, tá? Simone do Nascimento Kuzminskas, de 46 anos. Ela era psicóloga e estaria, de 46 anos, estaria com este filho de 25 anos em um clube na tarde de domingo, quando, por volta aí das 20 horas, ele apareceu na casa dos avós, já na cidade de Andradina, interior do estado de São Paulo, com a mãe que já estaria morta. Ainda, conforme o Alfredo mesmo disse, eles estariam, né, deixaram aí o clube por volta das 16 horas, 14, 16 horas, e aí ele ficou andando com esse carro, e a polícia quer entender agora o porquê de tanta demora e o porquê ele não prestou aí o socorro à sua mãe. Agora, Alfredo, algum indício desse jovem com o usuário de drogas? Ele é usuário ou ele estava sob efeito aí de algum entorpecente? Israel, eu conversei com amigos da vítima, amigos íntimos ali, que estavam revoltados com a situação, e os mesmos disseram que a vítima havia sofrido bastante com o filho por conta do uso de entorpecentes, dele ser usuário de drogas, e que ela lutava para que ele deixasse o vício, só que ainda estava lutando com essa dependência do filho. A testemunha que teria visto a discussão no clube disse que o mesmo estava bastante alterado, embriagado, teria arrancado a camiseta, tentado dar em cima de uma criança que estaria ali e teria sido repreendido por familiares dessa criança, o que teria feito aí com que os ânimos inflamassem e a mãe, com medo que ele fosse agredido ou colocado dentro do carro, chamando a atenção dele para a situação que estava acontecendo e sair do local. E havia também ali já um registro, estava conferindo as passagens para ver se ele tinha passagens policial. O mesmo tinha um registro de violência doméstica praticado contra a própria mãe há tempos anteriores. Então é o que chama atenção e causa aí até uma certa tensão para a gente que acompanha o setor policial de ficar de olho, porque sabemos que por mais bárbaro que seja e mais revoltante que seja, Israel, a gente tem que estar preparado para poder pegar situações como essa no dia a dia de trabalho da gente aí da área policial, porque querendo ou não, uma hora ou outra, torcemos que não, mas infelizmente sempre acontece de termos que fazer coberturas de ocorrências como essas, que chamam bastante atenção, aonde os próprios pais, mães e até filhos acabam sendo notoriamente divulgados por conta de crimes praticados contra seus genitores ou contra seus filhos, que deveriam prestar ali a proteção devida para poder manter o seguro. Infelizmente, temos essas ocorrências e estamos acompanhando para ver como que vai desenrolar agora a partir do momento que o SIG e também a DAN colheram esse depoimento, pegaram esse boletim de ocorrência e estão tomando conta agora desta ocorrência, porque a morte ocorreu em Três Lagoas. E a polícia quer saber se eles saíram desse clube 15 horas. Ele diz que a queda dela, ela ter caído do carro, foi por volta de 16 horas, ter se jogado foi 16 horas. O porquê ele apareceu só 20 horas lá em Andradina e por que ele foi para lá. A única coisa que ele disse é que não queria ir no hospital que ela trabalhava. É um hospital particular. Mas,
Em momento nenhum ele procurou a UPA 24 horas de Três Lagoas, o Hospital Auxiliadora, o Hospital Regional ou simplesmente chamou as forças de emergência como o Corpo de Bombeiros ou o SAMU para prestar os devidos socorros. Simplesmente pegou o corpo da mãe, colocou no banco do passageiro, ficou rodando em Três Lagoas ou no interior paulista, ainda não se sabe. A polícia vai levantar imagens do pedágio, imagens de segurança da rodovia para tentar identificar o que esse rapaz tentou ficar fazendo com esse carro, por onde ele passou, que horas passou, para tentar fazer aí uma linha do tempo e tentar entender como foi a dinâmica desse crime, Israel. Tá certo, Alfredo. Qualquer novidade, você nos aciona aí e a gente vai com você. Você tem a preferência aí para trazer a novidade deste caso. 6 horas e 51 minutos e atenção, você contribuinte, vence amanhã, dia 10 de abril, o prazo para o pagamento da segunda parcela do IPTU 2024 para quem decidiu fazer o parcelamento. Para aqueles que ainda estão sem o carnê, o setor de tributação da Prefeitura de Três Lagoas informa que o mesmo pode ser adquirido pela internet no site treslagoas.ms.gov.br. Você vai direto na aba tributos e manda emitir ali o seu IPTU, digitando, é claro, o seu CPF ou CNPJ. A guia também pode ser retirada na própria tributação, que fica localizada na Avenida Antônio Trajano dos Santos, número 30, no Paço Municipal, centro da esquina com a Avenida Rosário Congro. O horário de atendimento é de segunda a sexta-feira, das 7 às 17 horas. Para obter mais informações, o cidadão pode entrar em contato com a Secretaria Municipal de Finanças, Receita e Controle pelo telefone 67-99-214-0322. Vou repetir, 67-99-214-0322. Então vence amanhã a parcela do IPTU. Gente, após o DENIT fechar um acesso da BR-262, no bairro Nova Três Lagoas, empresários têm relatado prejuízos pela perda de clientes e se uniram num baixo assinado. Vale ressaltar que este ponto de acesso já foi cenário de vários acidentes, inclusive com morte. A reportagem de Emerson William. Clodoaldo é proprietário de uma oficina mecânica no bairro Nova Três Lagoas, próximo à BR-262. Há algum tempo, ele tem relatado sofrer com prejuízos devido ao fechamento de uma entrada irregular próxima à empresa, que era utilizada por caminhões. A oficina é especializada em atendimentos a veículos de grande porte. Reduziu tanto o fluxo de caminhão, aí mexe na parte financeira, mexe na parte profissional dos meus funcionários de trabalhar, porque o que que acontece? Diminui a quantidade de serviço para eles. Então, a gente acaba chegando a tomar uma decisão mais complicada, que é estar reduzindo o quadro de funcionários. Então, a minha baixa assinada é para tentar os órgãos públicos tentar voltar aos olhos a nós aqui, não só a mim, mas como todos aqui em volta que estamos lutando, trabalhando para conseguir, que pagam nossos impostos em dia, para tentar resolver isso o mais rápido possível, porque está gerando muito prejuízo para nós, muito prejuízo mesmo. A oficina relatou sofrer um prejuízo de 25% no lucro mensal e já precisou demitir 3 funcionários. Antes do fechamento da entrada, a equipe atendia 9 caminhões por dia. Hoje são 5. Pedro é gerente de uma empresa que fornece produtos e presta serviços a maquinários pesados. Ele também tem relatado que a receita do empreendimento caiu devido ao fechamento da entrada. A clientela caiu em 25% e os lucros em 16%. Ele crê que, a longo prazo, o prejuízo pode ser ainda maior a quem tem empresas na região. Se não tiver solução com esse problema, os comerciantes vão ter que fechar suas portas. E isso impacta até em arrumar um novo ponto comercial em outro local. E impacta nos contratos de aluguéis, porque à medida que as pessoas saibam que tem uma demanda grande de locação de um imóvel, isso impacta no custo desse imóvel. Então, é imensurável o prejuízo e o impacto disso nos comerciantes.
Pode ser que a pessoa tenha que sair daqui e não ache um ponto comercial de acordo com o comércio que ele precisa. Tanto Clodoaldo quanto Pedro se uniram ao grupo de empresários do bairro Nova Três Lagoas e têm cobrado soluções ao prejuízo. Ao todo, mais de 160 pessoas, entre proprietários e funcionários de 16 empresas aqui da região, assinaram abaixo-assinado pedindo providências do poder público para uma nova abertura da BR-262 ao perímetro urbano de Três Lagoas. O grupo buscou o vereador Issam Fares na Câmara dos Vereadores para intermediar o conflito com os órgãos responsáveis. Segundo Issam, uma das soluções buscadas é uma nova abertura ao final da rua Maria Guilhermina Esteves, ligando à rodovia. Precisa ser tomada uma ação enérgica de reabrir, de encontrar uma nova passagem. Nós já fizemos solicitações ao DENIT, já foi solicitado também à Secretaria de Infraestrutura do nosso município. E nós estamos aguardando e cobrando a resposta deles, né, para que eles entrem em sincronia ali e promovam uma passagem. A gente até fez uma sugestão, já que vai ter uma nova abertura, que façam sua abertura próximo ali da Guilhermina Esteves, porque ela termina ali no anel, diretamente no anel viário, que aí facilita, melhora a acessibilidade para muitas pessoas. O vereador também pontua que o governo do estado, através do secretário da Casa Civil, Eduardo Rocha, foi buscado para contribuir na solução do problema. O local do fechamento, entre o final da rua Alexandre Abrão com a rodovia, já foi causa de muitos acidentes, sendo o último em dezembro do ano passado. Um idoso de 63 anos morreu atropelado por uma carreta enquanto passava de moto pelo local. Como medida de segurança, o Departamento Nacional de Infraestrutura e Transportes, o DENIT, classificou a entrada como irregular e optou pelo fechamento da via. Segundo Milton Marinho, engenheiro responsável pelo órgão em Três Lagoas, é inviável uma nova abertura no local, assim como uma entrada no final da rua Maria Guilhermina Esteves, como tem sido cobrado. Em todas as cidades em que as travessias urbanas passam rodovias de longa distância, de tráfego pesado, não tem o acesso, a não ser o posto, né, que aí ele cria todo aquele dispositivo de acesso, taper, entrada, saída, alça do outro lado, ou às vezes até na forma de passagem desnível, né? Só nesses casos. Nos outros casos, todos os comércios, seja oficina, seja armazém, eles saem numa rua lateral, pega essa rua lateral e vai até o ponto que se pode acessar a rodovia. E assim nós temos que fazer ali. O nosso até é pequeno, é perto ali, né? Você sai dali do Jardim Brasília, você sai ali da rua lateral que existe, você vai andar mais uma, duas quadras para você chegar nesse ponto. O engenheiro também afirma que, se caso a prefeitura optar por fazer uma ligação da via urbana com a rodovia federal, basta apresentar um projeto ao departamento. Mas, neste caso, o local de acesso aos veículos de grande porte continuaria impossibilitado. Para aqueles empreendimentos que tratam de caminhões de longa distância, para um caminhão de tipo carreta, o trimião, o pessoal que trabalha com madeira para Eldorado, não tem espaço para construir ali um dispositivo que dá um raio de circulação para aqueles caminhões. Então, é um lugar impróprio para o comércio, o uso para trabalhar com caminhões de estrada. Fechamento das entradas irregulares nos acessos à BR-262 em Três Lagoas tem sido judicializado pelo Ministério Público desde 2016, alegando o risco grave de acidentes nestes locais. Como solução para reduzir o tráfego intenso dentro do perímetro urbano, está sendo construído o contorno viário, que vai ligar o entroncamento com a BR-158 saída para Brasilândia ao Cinturão Verde. A previsão de conclusão das obras é para setembro de 2025. Com isso, a Avenida Ranulfo Marques Leal, em toda a sua extensão, será de exclusiva responsabilidade da Prefeitura de Três Lagoas. Pois é, um assunto bastante polêmico, né? Como o engenheiro disse, o acesso ali à marginal, que é a via que está paralela à BR, são dois quarteirões até chegar ao ponto onde foi fechado.
Ponto este que outros motoristas, ciclistas, por falta de atenção, sofreram acidentes, inclusive com morte. As imagens do acidente deste idoso que aconteceu em dezembro mostra completamente a falta de atenção, o caminhão fazendo o contorno, fazendo a curva, o cidadão ali em cima da moto, esse idoso, não teve atenção e a tragédia aconteceu. Só fica a pergunta, e quando o anel viário ficar pronto, que esses caminhões não transitarão mais por essa extensão, como é que vai ficar a situação, né? Enfim, vamos aguardar aí o posicionamento da Prefeitura de Três Lagoas. 7-1, Antônio Luiz, aquele recadinho especial para nossa audiência. Pois é, Israel, vamos falar de novidade aqui. Você já conhece o SimCard, esse é o cartão de benefícios que veio para fomentar o comércio local. É o cartão do servidor municipal. Com o SimCard, os usuários têm diversos benefícios, como isenção de taxas, mensalidade, anuidades, até 45 dias para pagar, compras parceladas sem juros e mais. O SimCard é aceito em vários segmentos do comércio e também tem uma ampla rede credenciada. Tudo isso para facilitar a vida do servidor municipal, gerando economia e agilidade e também segurança. SimCard, tudo por você. Fale com o SimCard através do WhatsApp 998-686278. Israel? Muito bem, 7:02. Eu vou para o primeiro intervalo e volto já com mais informações. Apoio. Estoque Materiais de Construção. Capitão Olinto Mancini, 3.565. Cicobi Metalcred. Faça mais que uma escolha financeira. SimCard. Tudo por você. Hospital Auxiliadora. 104 anos de cuidado com a vida. RCN Notícias. Construir é mais que vender os produtos da sua construção ou reforma. Construir é participar, é estar ao seu lado em todos os momentos. Na Estoque, você encontra todos os materiais que precisa para a sua obra com as melhores ofertas. Estoque Materiais de Construção, Avenida Capitão Olinto Mancini, 3565. Fone 3522-0454. Venha construir com a gente! Quer saber o que está acontecendo em Mato Grosso do Sul? Quais os principais debates? Basta sintonizar. A Assembleia Legislativa está ainda mais próxima de você. Agora, a TV e a Rádio Alemes estão com sinal digital aberto e gratuito para todo o estado. Transmissões ao vivo das sessões e audiências, todas as pautas do parlamento, além de conteúdos sobre cultura, educação e cidadania. Sintonize o canal 7.2 em sua TV e a FM 105.5 em seu rádio. Siga a Alemes também em suas redes sociais e receba atualizações sobre o trabalho dos deputados diretamente no seu celular. É só mandar um WhatsApp para 3389-6393. Ah, e as portas seguem sempre abertas para você. Tô cada vez mais moderna para você me acompanhar. Eu sou a casa do povo, pode vir, é só chegar. Assembleia Legislativa de Mato Grosso do Sul, o Estado. Você já conhece o SimCard, o cartão de benefícios do servidor municipal que veio para fomentar o comércio local. Com o SimCard, os usuários têm diversos benefícios, sem taxas, sem mensalidades ou anuidades. Até 45 dias para pagar, compras parceladas sem juros e aceito em vários segmentos do comércio. Tudo isso para facilitar a vida do servidor municipal, gerando economia, agilidade e segurança. SimCard, tudo por você. Fale com a SimCard. WhatsApp 998-68-6278. Cartão Auxiliadores do Bem, o cartão de descontos do Hospital Auxiliadora para toda a família. Com ele você conta com a assistência de toda a estrutura do hospital. Descontos em consultas médicas, exames de imagem e laboratório, procedimentos, pacotes cirúrgicos, internações, UTI e parcerias em produtos e serviços. Atendimento 24 horas todos os dias. Mais informações, entre em contato pelo WhatsApp 99279-6422. Cartão Auxiliadores do Bem.
Após a incrível celebração do Dia Internacional da Mulher em nosso último café, realizado no dia 8 de março, estamos animados para o próximo encontro. Reserve já o seu lugar para o Café com Negócios, marcado para o dia 12 de abril, às 7 horas, no Papilon Buffet. Junte-se a nós para mais uma manhã de networking e oportunidades de negócios. Patrocínio Ener 3 e JVN Aço. Esperamos por você no Café com Negócios. Realização Influx Idiomas e Grupo ICN. Juntos a gente faz a diferença. RCN Notícias. De volta com RCN Notícias desta terça-feira, 9 de abril. Daqui a pouco eu vou dar um alô pessoal do Facebook que tá comentando aí. A Margarete Lopes, a Gedalva, a Noemi Medeiros. Daqui a pouco eu passo por aí para conversar com vocês aí, tá bom? 7:06. Volto novamente com o Alfredo, que está lá em frente da DEPAC, a Delegacia de Pronto Atendimento Comunitário, porque trio é flagrado furtando uma motocicleta na área central. O pessoal chamou a polícia militar, mas ao perceber que havia sido flagrados, fugiram deixando aí a moto para trás. É isso mesmo, Alfredo. Bom dia novamente. Olá, bom dia novamente, Israel. Isso mesmo. Trio esse que estão organizando aí para poder furtar motos e tá um verdadeiro aí bafafá, porque o trio, olha, foram aí organizados. Foram em três, dois foram furtar a moto, outro ficou na esquina dando cobertura em cima de outra moto e perceberam aí o rapaz que estava fazendo a vigilância, que havia sido flagrado quando a vítima percebeu por câmeras de segurança que ele trabalha numa empresa, a moto estava estacionada em frente a essa empresa, a moto NXR Bros 160 dele. Percebeu que essa dupla estava mexendo a moto, saiu da empresa para ver o que era, percebeu que tinha uma pessoa parada na esquina em cima de uma moto YBR, homem esse que não conseguiu fugir com a moto YBR, deixou a moto no chão e fugiu a pé. Percebendo que o colega estava correndo, não teve tempo ali de informar os comparsas que a casa havia caído, somente viram aí que o colega, o sentinela, saiu correndo, a dupla também deu linha na pipa, acabou indo embora. Essa moto que foi deixada para trás foi recuperada, a polícia militar foi chamada e, ao fazer a checagem na placa e também no número de chassis, foi constatado que essa moto YBR, utilizada por esses criminosos, havia sido furtada, era produto de furto. Então foi trazido esse veículo para a DEPAC, onde foi feito o registro durante essa madrugada de recuperação de coisa. O crime teria acontecido na rua Sabino José da Costa, no bairro Jardim Colinos, próximo ao Hospital Auxiliadora, e agora a Polícia Civil vai investigar o caso para poder identificar quem é esse trio e descobrir se eles cometeram mais crimes de furto e, é claro, evitar que eles cometam, para levá-los para trás das grades, para que o mesmo pague pelos crimes cometidos e aí também dê um tempo para a sociedade ter um minuto de paz e assim eles cessarem com essa ação criminosa aonde eles estão utilizando desse modus operandi. Um fica com a moto à espreita, cuidando da movimentação, enquanto outros dois, disfarçando ali, vai uma moto que está parada em um local mais a ermo, um local escuro, ou um local onde tem várias motos, eles conseguem disfarçar que estão somente retirando a moto deles para ir embora de algum compromisso e assim cessar essa ação criminosa e evitar que os Três Lagoas continuem tendo prejuízos. Sabemos que a Polícia Militar e a Polícia Civil estão agindo e esperamos que rapidamente esse trio seja identificado e trazido aqui para a delegacia para poder esclarecer aí essas ocorrências de furtos que estão sendo registradas nos últimos dias referentes a crimes como furtos e também como roubos. Israel. Tá certo, Alfredo. Obrigado pela sua participação. Você continua nas ruas aí. Qualquer novidade, só nos acionar. 7:10. O Ministério da Saúde atualizou o esquema vacinal da vacina contra o HPV, que é aplicada em crianças e adolescentes e pessoas imunossuprimidas, o que sofreram violência sexual. A mudança já está valendo e o repórter Emerson William traz mais informações.
Tá pronta aí a matéria? Vamos colocar ela aqui, peraí. Muito bem, então tá aí. já vai entrar. Probleminhas técnicos que acontecem, rodou. A vacina contra o HPV agora terá um novo método de aplicação, segundo determinação do Ministério da Saúde. Sobre este assunto, nós vamos estar conversando com a coordenadora da Central de Imunizações, Huberta Zambuja, que vai contar para a gente sobre essa novidade. Huberta, como que vai funcionar agora o método de aplicação da vacina contra o HPV? Explica para a gente. Nós recebemos a nota técnica do Ministério da Saúde, a nota técnica 41 de 2024 do PNI, recebemos dia 2. Então, a partir dessa data, vale a nota que nós vamos estar instituindo, né? O governo federal está instituindo uma dose única da vacina contra o HPV. Então, a faixa etária continua a mesma. Jovens entre 9 anos de idade até 14 anos, independente do sexo, né? Tanto as meninas como os meninos de 9 a 14, estarão recebendo uma dose única do imunizante. Então, antes era um esquema que tomava uma dose inicial, retornava apenas com 6 meses para fazer a segunda dose. Então, a partir da data dessa nota, foi instituído uma dose única. Então, isso vai, na verdade, estar aí nos auxiliando na logística e também na cobertura contra o HPV aqui no município. Isso ocorre a partir de quê? Foi um estudo que foi feito que indicou essa possibilidade de apenas uma dose? O que que foi? Sim, vários estudos foram conduzidos e chegaram à conclusão que uma única dose ela confere também a mesma imunidade. Então, por isso, o governo está adotando, que é uma recomendação da Organização Mundial de Saúde e também é uma forma de estar ampliando, né, para outras pessoas terem acesso ao imuno, o que vai ficar mais fácil da gente conseguir atingir a nossa meta, que sempre muito baixa, né? Quando a gente fala da segunda dose da vacina do HPV, a gente gira em torno de 25% a 30%, né? Sendo as meninas 25%, os meninos 30% de cobertura com a segunda dose, o que é bastante baixo. Ou seja, quando o Ministério nos institui uma cobertura de 90% e a gente devolve com um número de 30%, realmente o município está com uma cobertura baixa e isso acontece no Brasil todo. Quais são as resistências, né, encontradas aí nesta vacina? Como se fala de HPV, que é uma doença, um vírus que é transmitido pela via sexual, então a gente tem muitos tabus em cima dessa vacina, né? Na verdade, o HPV é um vírus que ele é transmitido tanto pelo ato sexual, como também sexo oral. Então, pode levar ao câncer de garganta, o câncer de boca, o câncer anal, câncer de próstata, de vulva. Então, tudo que está envolvido com o ato sexual pode se contagiar o vírus. Então, isso tem um certo tabu. Quando a gente fala de vacina, a gente fala de prevenção. Então, quanto mais cedo você prevenir, é melhor. O HPV vai estar protegendo uma criança, por exemplo, de 9 anos contra esse vírus, que pode causar nessa criança, nesse indivíduo, na sua fase adulta, quando ele tiver lá 30 anos de idade, ele vai desenvolver o câncer. Então, é uma coisa que é difícil enxergar naquele momento, né? Que 9 anos é muito cedo e ele vai desenvolver o câncer aos 30, mas a gente tem que falar de prevenção, e prevenção é isso mesmo, é com antecipação. Realmente é uma prevenção aí a longa data. E essa vacina, além de estar disponível em todas as unidades básicas de saúde, ela também vai estar disponível através do programa Aluno Imunizado, né? Sim, nós já estamos levando nas unidades escolares, né, do estado, que é onde está a faixa etária contemplada. Nós estamos levando todas as vacinas do calendário, inclusive a vacina contra o HPV. Então, quando a gente pegar agora essa carteirinha e tiver o aprazamento da segunda dose após 6 meses da primeira, nós vamos estar apagando esse aprazamento, ou seja, ela vai valer já desde o dia 2, agora de abril, como dose única. Então, quem, né, for receber essa situação, não estranhar. Nós vamos estar apagando mesmo o aprazamento, porque não é mais necessário. Então, quem não tiver nenhuma dose, nós vamos estar iniciando com a dose única. Quem já tem uma dose, está considerado imunizado. Certo, Huberta, muito obrigado. Mais informações a respeito da vacina contra o HPV, você também encontra no nosso portal rcn67.com.br. Eu volto com vocês aos estúdios. E o Departamento Estadual de Trânsito abre nesta terça-feira inscrições aí para o programa Vencendo o Medo de Dirigir 2024. Serão disponibilizados 100 vagas para os interessados que participarão do programa ao longo do ano. As inscrições começam às 0 hora do dia 9 de abril e vão até o dia 14 de abril. Para se inscrever, os interessados devem acessar o site meudetran.com.br.
www.ms.gov.br. Em seguida, eles devem acessar os menus Educação, Programas e Projetos de Educação para o Trânsito e, finalmente, Vencendo o Medo de Dirigir. Para participar, pessoas habilitadas ou em processo de habilitação que tenham medo de dirigir em vias públicas e que não tenham sido considerados inaptos para a condução de veículos pela Junta Médica ou Psicológica do DETRAN de Mato Grosso do Sul. O gerente de projetos e campanhas do DETRAN, a Glaucimara Rova, explica que a classificação das vagas será realizada na base da ordem de inscrição dos candidatos. O programa Vencendo o Medo de Dirigir tem data prevista para o início em maio de 2024, seguindo até novembro de 2024, onde os encontros serão semanais com os alunos dos estágios de saúde do curso de psicologia da Clínica Escola da Universidade Católica Dom Bosco. O primeiro encontro será na sede do DETRAN, com sessões de psicoterapia em grupo para conhecer, avaliar e acompanhar a necessidade de cada participante. Tá certo? Muito bem, agora nós vamos de recado especial para você, meu amigo. Pois é, você precisa conhecer o Sicoobi Metalcred, que é a cooperativa que apoia o seu negócio. Ela foi fundada em 2001 e em 2008 passou a fazer parte do sistema Sicoobi. O Sicoobi Metalcred fez história incorporando outras 12 cooperativas e apoiando seus cooperados com soluções em crédito inovadoras e também expansão das suas unidades. O Sicoobi Metalcred chegou aqui em Três Lagoas em 2017 e desde então vem contribuindo para o desenvolvimento e também a prosperidade de seus cooperados. Conheça o Sicoobi Metalcred ali na Munir Tomé 764 e faça mais que uma escolha financeira. Israel. 7 horas 17 minutos e atenção, hein? Farmácias, supermercados e demais estabelecimentos comerciais têm até 30 de abril para esgotar os estoques de álcool líquido 70. A venda agora é restrita em lugares como os hospitais, laboratórios e empresas que necessitam de uma esterilização específica. A reportagem de Sidney Cardoso. O hábito de usar o álcool líquido ou em gel sempre é recomendado por médicos e profissionais da saúde. Isso porque as mãos são a parte do nosso corpo mais exposta ao contágio por micro-organismos. Por isso, o uso do álcool é fundamental na hora de ir ao banheiro, comer, trabalhar e uma série de tarefas que passam despercebidas em nosso dia a dia. O Igor trabalha como vendedor nessa loja e ele conta que o álcool é um dos seus aliados para se manter higienizado e protegido contra doenças. Olha, eu uso diariamente o álcool em gel e acho importante porque eu estou sempre em contato no rosto, então para evitar bastante tipo de doença, infecção, eu sempre estou usando. A questão do líquido não vai me afetar muita coisa, que eu pratico mais o uso do em gel. A comercialização do álcool líquido 70 foi proibida no Brasil em 2002, após uma resolução da Agência Nacional de Vigilância Sanitária, a Anvisa, mas foi liberada durante a pandemia para ajudar na alta demanda e prevenção contra a Covid-19. Porém, a venda do produto voltará a ser proibida devido aos riscos oferecidos à saúde pública, decorrentes de acidentes por queimadura e ingestão, principalmente em crianças. Como explica o coordenador do setor de vigilância sanitária de Três Lagoas, Cristóvão Bazan. Esse problema do álcool, ele já vem bem antes da pandemia, era liberado só o 46% à venda, porque ocorreram muitos acidentes com álcool 70%, porque ele é bem mais inflamável do que o 46%. Então, quando chegou a pandemia, foi liberado a venda dele em todos os tipos de estabelecimentos, porque a pandemia estava aí, né, naquela crise, o álcool que ajudou muito na pandemia, então ele foi liberado. E agora, como acabou-se a pandemia já, e a Anvisa preocupada com o risco de acidentes que esse álcool pode causar, então ela reproibiu a venda dele. Hoje é só liberado o 46. O seu Osvaldo diz que nem sentirá falta do álcool líquido 70, por entender os riscos que o produto oferece. Não tenho hábito de usar álcool em casa, não. É inflamável, né? Corre perigo, até adulto mesmo. Inicialmente, a permissão do produto tinha sido por 180 dias, mas foi prorrogada algumas vezes. A última extensão foi no final de 2022, quando houve um aumento dos casos de Covid-19 no país.
mas o prazo da liberação venceu em 31 de dezembro de 2023. O álcool líquido 70 foi proibido principalmente pelo risco de acidentes domésticos e, por determinação da Anvisa, os estabelecimentos comerciais têm até o final deste mês para zerarem seus estoques. A Associação Brasileira de Supermercados, Abraes, é contra a proibição, alegando que o consumidor ficará sem o produto com melhor custo-benefício e segue conversando com a Anvisa sobre a falta do produto nos estabelecimentos comerciais. Eles têm agora até o final do mês, até o dia 30 de abril, para acabar com os estoques. Quem não tiver, eles não vão poder ter mais a venda. Se a fiscalização chegar e tiver algum álcool, esse álcool pode ser apreendido e a pessoa ser multada. O álcool líquido 70 é um dos preferidos dos consumidores, por ser mais forte e combater melhor os germes e bactérias. Porém, a venda agora é restrita a lugares como hospitais, laboratórios e empresas que necessitam de uma esterilização específica. Então tá aí, então, o prazo para que esses comerciantes se adequem aí, então, à nova legislação. 7 horas e 21 minutos, vamos dar um pulo até Campo Grande, onde está o Matheus Adriano, porque por lá tem um mapa da segurança pública. Bom dia, Matheus. Bom dia, Israel. Bom dia a toda a nossa audiência. É isso aí. Foi divulgado o mapa da segurança pública e ele indica que Mato Grosso do Sul terminou o ano de 2023 com queda no número de homicídios dolosos e também no número de latrocínios, viu, Israel? Esses dados são do Ministério da Justiça e Segurança Pública. No caso dos homicídios dolosos, a redução foi de 8% no ano passado em relação a 2022, enquanto a média nacional foi de 3% de redução. Na região centro-oeste, inclusive, todos os estados tiveram redução nesse índice. Já os casos de latrocínio, que são os roubos seguidos de morte, caíram 50% aqui no estado, enquanto a média nacional foi de 22%. Esse índice coloca Mato Grosso do Sul como o quarto estado do Brasil com a maior queda, atrás apenas de Santa Catarina, Goiás e Sergipe. Em contrapartida, o número de mortes por intervenção de agente do estado subiu bastante em Mato Grosso do Sul. É a segunda maior alta do país, com 157%, atrás apenas de Roraima, proporcionalmente, que teve um aumento de 225%. Por que eu digo proporcionalmente? Em números absolutos, a alta em Roraima não foi tão grande. Lá passou de 4 casos para 13 casos. Enquanto aqui no estado a gente passou de 52 para 134 casos de morte por intervenção de agente do estado. A região centro-oeste como um todo foi a que teve o maior crescimento, com 26% nesse índice. Por um lado, então, menos crimes violentos, notícia boa, mas o número de mortes por intervenção de agentes do estado ainda preocupa por aqui, Israel. Certo, Matheus, obrigado pela sua participação, a informação aí desse setor de segurança pública. 7 horas e 23 minutos, vamos para mais um intervalo. Vamos. Um cafezinho. Vamos. E depois vamos. A gente volta com mais informações no seu RCN Notícias. Beleza. Apoio. Estoque Materiais de Construção. Capitão Olinto Mancini, 3565. Cicobi Metalcred. Faça mais que uma escolha financeira. Sincart. Tudo por você. Hospital Auxiliadora. 104 anos de cuidado com a vida. RCN Notícias. Ei. Qual é o seu maior sonho? Eu quero um cantinho pra chamar de meu. Não quero mais me preocupar com o aluguel. Eu quero a chave da minha felicidade. Eu não quero perder essa oportunidade. Imagine você tendo a sua casa própria. Agora pare de sonhar e participe da maior promoção que Três Lagoas já viu. Estoque Materiais de Construção e Tintas Velutex apresentam... Promoção, Casa dos Sonhos, a casa dos meus sonhos. Compre nas empresas parceiras, preencha o cupom virtual e concorra a chaves que podem abrir a casa dos seus sonhos. Atenção para as empresas participantes. Casa das Cores. Rede de Postos Sete Mares. Instituto Visão Solidária. Casas Aleia. Morena Mulher. Cicobi Metalcred. Leituga Saúde. Loteamento AT. Casa dos Sonhos.
Unidos, Grupo RCN. Quer saber o que está acontecendo em Mato Grosso do Sul? Quais os principais debates? Basta sintonizar. A Assembleia Legislativa está ainda mais próxima de você. Agora, a TV e a Rádio Alemes estão com sinal digital aberto e gratuito para todo o estado. Transmissões ao vivo das sessões e audiências, todas as pautas do parlamento, além de conteúdos sobre cultura, educação e cidadania. Sintonize o canal 7.2 em sua TV e a FM 105.5 em seu rádio. Siga a Alemes também em suas redes sociais e receba atualizações sobre o trabalho dos deputados diretamente no seu celular. É só mandar um WhatsApp para 3389-6393. Ah, e as portas seguem sempre abertas para você. Tô cada vez mais moderna para você me acompanhar. Eu sou a casa do povo, pode vir, é só chegar. Assembleia Legislativa de Mato Grosso do Sul, o estado. Venha conhecer o Sicoob Metalcred, a cooperativa que apoia seu negócio. Fundada em 2001 e em 2008 passou a fazer parte do sistema Sicoob. O Sicoob Metalcred fez história incorporando outras 12 cooperativas e apoiando seus cooperados. Soluções em crédito inovadoras e expansão das suas unidades. Chegamos em Três Lagoas em 2017 e não medimos esforços contribuindo para o desenvolvimento e prosperidade de seus cooperados. Venha nos conhecer na Rua Doutor Munir Tomé, 764, e faça mais que uma escolha financeira. Você já conhece o Sincard, o cartão de benefícios do servidor municipal que veio para fomentar o comércio local. Com o Sincard, os usuários têm diversos benefícios, sem taxas, sem mensalidades ou anuidades. Até 45 dias para pagar, compras parceladas sem juros e aceito em vários segmentos do comércio. Tudo isso para facilitar a vida do servidor municipal, gerando economia, agilidade e segurança. Sincard, tudo por você. Fale com a Sincard. Whats 998686278. Cartão Auxiliadores do Bem, o cartão de descontos do Hospital Auxiliadora para toda a família. Com ele você conta com a assistência de toda a estrutura do hospital. Descontos em consultas médicas, exames de imagem e laboratório, procedimentos, pacotes cirúrgicos, internações, UTI e parcerias em produtos e serviços. Atendimento 24 horas todos os dias. Mais informações, entre em contato pelo WhatsApp 99279-6422. Cartão Auxiliadores do Bem. Após a incrível celebração do Dia Internacional da Mulher em nosso último café, realizado no dia 8 de março, estamos animados para o próximo encontro. Reserve já o seu lugar para o Café com Negócios, marcado para o dia 12 de abril às 7 horas, no Papilon Buffet. Junte-se a nós para mais uma manhã de networking e oportunidades de negócios. Patrocínio Ener 3 e JVN Aço. Esperamos por você no Café com Negócios. Realização Influx Idiomas. E Grupo RCN. Juntos a gente faz a diferença. RCN Notícias. Horas 28 minutos, a gente volta a falar novamente desse caso estarrecedor, né? Onde um filho é apontado como autor da morte da própria mãe. As imagens na sua TVC HD e também nas plataformas digitais mostram a vítima, Simone do Nascimento Kuzminskas, de 46 anos, que teria sido supostamente morta pelo próprio filho de 25 anos na noite do último domingo, 7 de abril, na Avenida Filinto Miller. O jovem foi preso logo depois. De acordo com as informações do boletim de ocorrência, né, o histórico, né, por volta das 20 horas, o rapaz teria ido até a casa dos avós maternos, que fica no interior paulista, na cidade Andradina, distante a 35 quilômetros de Três Lagoas, pedir por socorro com a mãe morta dentro do carro. Assustado, o avô dele retirou a filha do carro e tentou fazer massagem cardiorrespiratória, mas sem sucesso. O jovem relatou na ocasião que estava em um clube com a mãe quando teria ocorrido uma briga envolvendo terceiros. Os dois, então, resolveram retornar para casa. Ocasião, segundo ele, que a mãe teria se jogado do carro em movimento.
Esta é a versão que este jovem de 25 anos teria apresentado. A Polícia Civil está investigando. Ontem mesmo, no final da tarde, a delegada titular da DAN, a Delegacia de Atendimento à Mulher de Três Lagoas, inclusive que também faz parte da investigação, a doutora a delegada Letícia Mobis, se pronunciou. Confira. Chegou conhecimento da equipe da Delegacia de Atendimento à Mulher de Três Lagoas que um rapaz de 25 anos teria sido atendido no UPA da cidade de Andradina, estado de São Paulo, se apresentando lá com a sua mãe em óbito, com o corpo com várias lesões, afirmando que ela teria se jogado do carro em movimento enquanto eles se encontravam saindo de um rancho da cidade de Três Lagoas na tarde de domingo, né, na tarde de ontem. Essa vítima chegou já em óbito, né, na UPA e levantou suspeita devido às lesões e ao horário em que o rapaz disse que o acidente teria se dado, porque ele se apresentou em Andradina às 8 horas da noite e o acidente teria sido às 4 horas da tarde. O rapaz foi levado à autoridade policial da delegacia de Andradina, que percebeu, inclusive, que ele se encontrava embriagado, estava dirigindo embriagado, e desconfiou daquela situação pela questão da omissão de socorro, vindo autuá-lo em flagrante por esses dois delitos, embriaguez ao volante e a omissão de socorro. Foram realizadas diligências aqui pela delegacia de Três Lagoas e constatamos até o momento que esse rapaz foi visto por algumas testemunhas enquanto transitava por uma rodovia aqui do Mato Grosso do Sul, em alta velocidade, e foi visto que o corpo da mãe dele havia caído do carro enquanto ele transitava pela rodovia, o que despertou suspeitas. Nós aqui da Delegacia de Atendimento à Mulher de Três Lagoas, em conjunto com a Polícia de Andradina, vamos dar continuidade às diligências para esclarecer o que houve, se esse corpo foi jogado, se o rapaz agrediu a mãe e a lançou do carro, ou se ela se jogou. Vamos esclarecer agora as circunstâncias em que se deram a morte dessa vítima e dar continuidade nas diligências para apurar os fatos. Então tá aí, então, a delegada Letícia Mobis, titular da Delegacia de Atendimento à Mulher aqui de Três Lagoas, comentando, falando sobre este caso onde o filho está sendo apontado como autor da morte da própria mãe. E é claro que durante todo o dia a nossa equipe de reportagem vai ficar aí de prontidão acompanhando aí os novos capítulos deste caso. 7 horas e 32 minutos, com a regulamentação da reforma tributária sobre o consumo, deverá ser enviada na próxima semana ao Congresso Nacional. Foi o que informou na segunda-feira o ministro da Fazenda, Fernando Haddad. Ele se reuniu com o presidente do Senado, Rodrigo Pacheco, e também com o ministro das Relações Institucionais, Alexandre Padilha, e líderes partidários para discutir a pauta econômica do governo no Congresso. Segundo o ministro, haverá um esforço concentrado em abril e maio para limpar a pauta econômica no Congresso. Ele explicou que o Legislativo pretende votar os temas não votados no ano passado e dedicar-se a 8 propostas da agenda de microeconômica. Entre as reformulações microeconômicas estão o novo marco do setor de seguros. A nova lei de falências, que inclusive foi aprovada na Câmara, está em análise pelo Senado. Tá bom? 7 horas e 33 minutos. Agora nós vamos falar sobre declaração do imposto de renda. Ontem, a Receita Federal de Mato Grosso do Sul emitiu um boletim, né, onde já foram aí declarados 170, já foram entregues, na verdade, 174.500 declarações do imposto de renda de Mato Grosso do Sul, o que corresponde a 28% do volume esperado de 623 mil até o dia 31 de maio, o último dia que termina aí o prazo para a entrega. E você sabia que você pode doar aí pouco desse imposto? Pois é, sobre este assunto que eu estou aqui recebendo em nossos estúdios, o Ricardo Martinelli, ele que é contador da prefeitura e vai explicar pra gente como funciona o doar o imposto de renda
para as entidades aqui de Em Três Lagoas. Ricardo, bom dia, seja bem-vindo. Bom dia a todos os ouvintes. A gente está aqui para divulgar a possibilidade que todas as pessoas que fazem o imposto de renda e optem pela a declaração completa, que são a declaração pelo modelo deduções legais, porque há dois tipos de declarações quando você vai fazer. Você vai fazer a simplificada e a completa. Se a sua melhor opção para você pagar menos imposto é a declaração completa, nesse caso você abre um campo que você tem a possibilidade de doar parte do dinheiro que você vai destinar. Você vai pagar de imposto mesmo para o governo, você pode deixar parte desse dinheiro para o município, dentro do próprio município. Agora, quais são as entidades que recebem esse fundo? Então, esse dinheiro ele entra no fundo do município, tá? E aí a gente a tem... A própria prefeitura isso, faz... Aí, isso, aí a gente tem algumas entidades que fazem um cadastro junto à prefeitura, tem uma série de critérios que a gente estabelece, né? Para elas poderem pleitear esse recurso, tá? Então, hoje, atualmente, está o Hospital Auxiliadora, a APAE, o Missão Candeias e o Salesiano, a Missão Salesiana. São essas instituições que estão habilitadas a pleitear recursos para a gente e conseguir atender as crianças. Tá. Agora, o contribuinte que vai fazer a declaração do imposto de renda, o que ele ganha colocando no campo lá essa doação? Então, ele vai ajudar o meio onde ele vive, o município, tá? A única coisa que a gente deixa bem claro, se você vai fazer o seu imposto de renda, chega o seu contador, você mesmo fazendo, você chega no final, você fala, vou pagar R$1.000 de imposto. Então, você vai pagar R$1.000 de imposto. Não tem jeito, é só emitir o DARF. Nós estamos dando a possibilidade de você pegar 3% e você destinar para o município. Então, em vez de você pagar R$1.000 num DARF, você vai pagar R$970 num DARF e R$30, que é só 3% que você pode doar. Então, esses 3% vai gerar um outro DARF com outro código de receita e esse dinheiro que vai para o fundo é uma conta específica aberta no Banco do Brasil. É uma conta que a administração não tem acesso, é um dinheiro que ele fica só para fazer a movimentação desse fundo. Quem movimenta esse fundo? Esse fundo é composto por 12 membros, são 5 da sociedade, são membros dessas instituições, do Hospital Auxiliadora, do Salesiano, do Candeias e 5 do município, de servidores de algumas pastas da educação, da finanças, da assistência social. Então, eles se reúnem uma vez por mês e aí as instituições apresentam o que elas podem fazer com esse dinheiro. Eu trouxe para dar como exemplo os 3 últimos convênios que a gente firmou com essas instituições. Então, por exemplo, o Hospital Auxiliadora, ele veio com a gente, fez a proposta para a gente, apresentou um projeto que eles precisavam comprar 2 incubadoras para UTI neonatal. Então, o que eles fazem? Eles vêm com um projeto e apresentam para essas pessoas, que são os membros do conselho. Falam, olha, a gente está precisando de 2 incubadoras, cada incubadora custa mais de R$40.000, o fundo tem possibilidade de ajudar? Aí a comissão se reúne, verifica o saldo, quanto tem disponível de recurso, então tem o disponível, aprova a destinação desse dinheiro para o Hospital Auxiliadora. Faz um convênio com eles, faz o repasse para eles e eles têm que prestar conta. Então a gente dá um prazo, olha, você tem 6 meses para você adquirir esse produto. Então, ele tem que comprar o produto, tem que colocar o produto lá. Quando está comprado, está instalado, ele nos avisa que nós vamos fazer a vistoria. Então, a gente vai lá, verifica se realmente foi comprado, tira a foto. Então, a gente tem tudo isso, relatório fotográfico, relatório com o dinheiro foi prestado conta. Se sobrou, eles devolvem parte do recurso. Então, nós compramos 2 incubadoras de UTI neonatal, custou R$88.000. Ele já está lá instalado, está dentro do hospital. Eles pediram para a gente mais R$23.000 para comprar equipamento de fototerapia, que é utilizado com... Antigamente a gente falava que a criança ficava com a pelinha amarela, icterícia que chama, né? Uhum. Então esse aparelho serve para ajudar nisso. Então fototerapia, R$23.000. A gente também repassou para o Hospital Auxiliadora para eles comprarem. E a APAE, através daqui do CER2, que fica na Clodoaldo Garcia, solicitou para a gente R$60.000 para comprar uma esteira neurofuncional. Essa esteira é para atender as pessoas com mobilidade, para ajudar na recuperação com mobilidade. Então foram os 3 últimos convênios com o dinheiro objeto da doação que essas pessoas fizeram, entrou no fundo, o dinheiro fica aplicado, fica muito bem guardado lá e só sai com essas aprovações para esse destino, diretamente para atender a criança e adolescente do município.
Agora, Ricardo, esse conselho, né, ele é responsável, então, onde aplicar todo esse dinheiro arrecadado. Ele também sabe, ele pode ter acesso à consulta desse saldo. Olha, hoje temos o saldo, o valor tal. Sim, eles podem. Eles, é apresentado em toda reunião, mas todo membro, toda a população tem direito a acesso. A gente, isso aí a gente só solicitar, a gente fornece. Isso é transparente. Você tem o valor arrecadado de 2023? Tenho. Eu fiz até aqui para você, para a gente ver a evolução. Do tempo que a gente está trabalhando nisso, nós começamos esse projeto em 2019. Incentivando as pessoas a fazer isso, essa foi quando parte, a gente começou a fazer esse incentivo e divulgando. Então, em 2019, a gente arrecadou R$46 mil, um pouco mais de R$46 mil. Em 2020, nós arrecadamos R$63 mil. Em 2021, R$75 mil. Em 2022, R$80 mil. Em 2023, chegamos a R$100 mil. R$101.449 reais foi arrecadado ano passado. E a expectativa para 2024? Então, a gente que nós estamos nessa evolução, nessa questão. A gente agora, como a gente está pegando mais pesado na divulgação, né? A gente está querendo dobrar, porque chegando a 200 mil. Porque a gente teve uma reunião com o pessoal da Receita Federal de Campo Grande e eles nos passaram que o município tem capacidade financeira de doação de receber até R$500 mil. Se a população tivesse o engajamento, tivesse o comprometimento de todo mundo que pode doar, que vai pagar o imposto, a gente conseguiria arrecadar até R$500 mil. Pois é, um dinheiro, né? E a gente vem sempre falando da declaração do imposto de renda, inclusive já conversamos com outros profissionais contadores, orientando as pessoas não deixarem para a última hora, porque cada vez mais está difícil, inclusive, até para a declaração simplificada. Sim. Né? Os próprios contadores já, em outras entrevistas, disseram que está cada vez mais detalhista a questão de declarar o imposto de renda. Então, procure um contador para orientar, para que você não caia em algumas armadilhas ou pegadinhas, vamos colocar assim, sim, que tenha que gastar um tributo. Uma, né, dica para pro geral agora, saindo até como contador, é providenciar o acesso gov. Hoje todo mundo consegue fazer, entrar na plataforma do governo federal, cria a senha do acesso gov. Com essa senha, você consegue, depois de você criar ela pelo reconhecimento facial, você vai ser acesso gov ouro ou prata. Com esses dois tipos de acesso, você consegue entrar na declaração de imposto de renda no programa e puxar na pré-preenchida. Aí com ele, aí todas as pessoas que que têm as suas informações, a Receita já puxa para você. Então, o seu saldo bancário, o dinheiro que você recebeu da empresa que você trabalha, todos esses números vão automaticamente para a declaração. Então, o erro, a chance de você cometer um erro diminui bastante fazendo a pré-preenchida. E olha, Ricardo, porque essa declaração do imposto de renda está cada ano mais difícil realmente. É o que você dizia, mais detalhes. Eles têm sim, mais informação hoje, né? A Receita hoje tem... A gente que trabalha com contabilidade, a gente acaba trabalhando parcialmente para a Receita Federal. Os contadores informam uma declaração que chama DMED. Então, todos os gastos médicos que você teve durante o ano, a Receita tem. Tem uma declaração que chama DMOB. Todas a movimentação de imóveis que você tem, a Receita já tem. Então, é o que você está dizendo, a Receita tem muita informação e vai ficando cada vez mais detalhado. Para as empresas, essas entidades, né, que trabalham, querer também poder participar, solicitar, como ela faz? Elas podem, as empresas, você está dizendo que para a gente divulgar? Para elas também poderem participar aí, de apresentar, olha, eu estou precisando de uma maca, de uma cadeira de roda. Não, então, Para pleitear o recurso, a entidade tem que entrar em contato com o CMDCA, com o Conselho, lá na Eumano Soares 670, e cumprir as exigências. Ela fala, olha, eu quero ter acesso ao recurso. O que eu preciso apresentar? Aí a secretária executiva vai apresentar o checklist do que ele tem que apresentar. Ele tem que ter um CNPJ ativo, o CNPJ tem que estar voltado à criança ou adolescente, ele tem que ter as certidões da Então, ele tem série de critério para ele poder receber o recurso. Ele cumprindo, indo, estando habilitado dentro do CMDCA, aí ele vai entrar na pauta dessa reunião que acontece mensalmente, ele apresenta um projeto, ele fala, olha, eu tenho um projeto que vai atender 50 crianças, 100 crianças, ou vai ajudar essa comunidade relacionada à criança. E aí o conselho, entre eles, se reúne e votam aprovando ou não aprovando o pedido da entidade. É muito importante você dizer isso, Ricardo, porque no Brasil, você sabe, tem essa desconfiança que pode haver aí
uma farra com esse dinheiro. E na verdade é um dinheiro que a prefeitura não consegue nem movimentar, né? Não, somente o conselho tem acesso a fazer esse movimento nessa conta, né? Esse dinheiro fica nessa conta bancária no Banco do Brasil e ele só sai com uma ata assinada pelos membros, tá? A gente solicita, olha, nós aprovamos, por exemplo, da esteira aqui, é por 60 mil reais. Então é apresentado para a prefeitura, a gente faz uma documentação e manda para a Secretaria de Finanças informando, olha, o conselho se reuniu, apresentou o projeto, está na ata, e foi aprovado repassar 60 mil reais para a PAI. Após essa comunicação, após todo esse processo de formalização, assinatura do termo de repasse, onde a entidade é obrigada a prestar conta dentro de um prazo, a gente dá um prazo para eles adquirirem o bem ou fazer o serviço e cumprir, e aí tem que nos apresentar, aí a gente é repassado. E toda essa informação está lá no CMDCA, na Humano Soares 670, disponível para qualquer pessoa da população que se quiser verificar, a gente está lá à disposição. E a entidade também precisa, de contrapartida, apresentar toda a documentação, inclusive os documentos fiscais da compra. Sim, né? Sim, tudo, sim, isso é o básico. Eles têm que apresentar a nota fiscal, eles têm que apresentar a instalação do produto, né? Tudo, isso é o básico. Ricardo, só para a gente finalizar, como é, então, novamente, repete pra gente, como é que eu faço para doar parte, os 30%, né? 3%. 3%, desculpa, do meu imposto de renda. Então, vou fazer um resumo para vocês. A pessoa tem que optar pela declaração completa. Se for pela simplificada, o campo nem aparece na declaração. Então, porque aí se a sua melhor opção, você faz todos os seus lançamentos, você faz a sua declaração. Primeiro você faz como normalmente você sempre faz. Você pega seu imposto de renda, lança suas receitas, que você entrou de dinheiro, lança seu pagamento de dentista, de médico, seu plano de saúde, coloca a escola do seu filho, faz todo o seu imposto de renda. A hora que você lançou tudo, você vai ver lá no resumo qual é a sua melhor opção. Aí aparece lá duas opções, simplificada e a completa. Se você tiver mais benefícios pela completa, você consegue fazer a doação. Aí qual que é o caminho? Aí dentro tem um campinho do lado esquerdo que chama doações diretamente na declaração. Você clica lá. Você clicou nesse daí, vai aparecer um campo. Clica em novo para você incluir a nova movimentação. Clicou em novo, já vai aparecer aonde você quer doar. Aí vai aparecer três campos. Você quer doar para o federal, estadual ou municipal. Clica no municipal. Clicou no municipal, vai aparecer. Você clicar no Mato Grosso do Sul e vai aparecer o campo da cidade. Você corre com ela Três Lagoas e coloca Três Lagoas. Na hora que você clicar em Três Lagoas, já vai aparecer o CNPJ do CMDCA. Começa com o número 19, 19.707.125. Vai aparecer esse CNPJ. Você clica em cima. Você clicou, a receita no programa, ela já limita o valor que você pode doar. O programa já faz o cálculo. Você pode doar R$100. Se você colocar 110, você não deixa você concluir. Então é R$100. Você quer doar R$100? Ok. Se você não quer doar R$100 também, você pode apagar e colocar 50. Você doa o que você quiser, tá? Você colocou o valor, R$100, clica em OK, pronto. Você já fez sua declaração, sua doação. Qual é a sua última obrigação? Na hora que você finalizar, você vai gerar dois DARFs. Vai gerar o DARF do seu imposto, que você vai pagar, e vai gerar esse DARF da doação que você destinou. Então, o cuidado que a gente tem é o seguinte, a Receita só tem esse porém que a gente está brigando, a CMDCA do Brasil todo está tentando conversar isso com a Receita Federal. Eles só aceitam doar para a gente se a pessoa, o contribuinte, pagar no prazo, até 31 de maio. Se você esquecer de pagar no dia 31 de maio e voltar no seu contador e pedir para ele reimprimir o DARF no dia 1º do 6, você vai pagar o imposto, só que ele já não é do CMDCA mais. Já é para a Receita Federal. Então, só é para o CMDCA quem doa, quem faz o pagamento no vencimento, 31 de maio. Se você não pagar 31 de maio, o dinheiro volta para a Receita Federal. Muito bem. Dúvidas? Porque a declaração do Imposto de Renda realmente está cada ano mais detalhista, procure o seu contador. Eu conversei com o Ricardo Martinelli, contador da Prefeitura, aqui de Três Lagoas, falando um pouco aí para você doar o seu imposto de renda para as entidades aqui de Três Lagoas. Ricardo, muito obrigado, viu? Obrigado para vocês, obrigado pelo espaço. Só também uma última informação. No site nosso, do institucional da Prefeitura, a gente tem o passo a passo. Olha aí. Tá? Se a pessoa tiver alguma dúvida em como doar, o setor de comunicação nos ajudou e fez um passo a passo. Tem um...
bem claro, bem passo a passo mesmo, que a pessoa consegue fazer todo o passo para fazer a doação. É só entrar no site da prefeitura. Muito bem, e você, contribuinte, é claro que você ganha ajudando aí essas entidades. Pessoal, 7 horas e 49 minutos. Ó, vamos fazer o seguinte, Totó. Vamos chamar essa matéria dos estudantes aqui de Três Lagoas que estão realizando esse evento para discutir a tendência do jornalismo e a comunicação nos dias atuais. O repórter Sidney Cardoso acompanhou o primeiro dia do evento e conta pra gente como foi. Os estudantes de jornalismo e de publicidade e propaganda da Faculdade AEMBS de Três Lagoas promoveram a Semana Acadêmica de Jornalismo, com o objetivo de discutir as tendências da profissão e aproximar os acadêmicos com o mercado de trabalho, como explica o coordenador do curso de jornalismo, Rafael Furlan. O objetivo é único, qualificar, ouvir. O nosso jornalismo é muito rico, Três Lagoas tem grandes profissionais e nós também queremos ouvir, né, principalmente as pérolas que saem daqui, né, que elas entram e nós transformamos em diamantes, elas estão no mercado de trabalho. Então isso é muito rico para nós, professores aqui do curso de jornalismo. O evento contou com a participação de grandes profissionais da área de jornalismo e comunicação. Entre eles, as palestrantes, a jornalista e diretora de comunicação Dilma Fernandes e a jornalista e streamer Bruna Taisky. Dilma Fernandes, que é especialista em comunicação organizacional e tem uma brilhante trajetória no atendimento de grandes marcas no mundo corporativo, abordou a versatilidade do jornalista exigida em diversos setores. E hoje Mato Grosso do Sul aí vive um crescimento, um desenvolvimento econômico com chegada de várias indústrias. Então eu vim falar um pouco sobre onde cabe o jornalismo, né? Que cabe nas redações, com a importância, como vocês, por exemplo, como grupo RCN, mas também várias vertentes e vários papéis que o jornalista pode ter, a versatilidade que hoje é exigida no mercado. O tema da minha palestra é Onde Cabe o Jornalismo? E eu vim dizer que o jornalismo cabe em todo lugar. A Semana Acadêmica de Jornalismo foi realizada em comemoração ao Dia do Jornalista, data criada em 7 de abril de 1931. Toda a programação do evento foi organizada com o apoio dos alunos, que puderam executar estratégias de comunicação, informação e relacionamento, como conta a aluna de jornalismo, Tayuri. A elaboração do evento é um aprendizado constante, né? A gente aprende não só como produzir um evento do zero, mas também a gente produz a questão assim, do network, do onboarding, que traz um pouquinho dessa questão não só do jornalismo, mas também da publicidade e propaganda. Então, por isso que é a importância da união desses dois cursos, porque um não trabalha sem o outro. O evento discutiu os desafios da profissão mais mutável do mundo, suas tendências e suas possibilidades no mundo cada vez mais digital. A estudante de jornalismo Bruna Rodrigues e o estudante de publicidade e propaganda Luiz Renato falam da experiência de realizar o evento e discutir temáticas relevantes na sociedade atual, capazes de interferir no cotidiano do jornalista. E é incrível assim, a gente compartilhar esses dois mundos, do jornalismo e da publicidade, porque elas têm muitas áreas em comum. E nessa semana é um dos momentos que a gente para e relembra o quanto nós estamos envolvidos e, ao mesmo tempo, em áreas tão distintas, como que a gente consegue se interligar. Então, a gente conseguiu aí profissionais incríveis para trazer esses conhecimentos para nós. As duas mulheres que vêm para trazer esses conhecimentos. E a gente está muito animado, é toda uma produção, a gente se divide em grupo, é muito gostoso essa organização. Então a gente está usando nessa parte do dia 8, né, com a Dilma, na parte de assessoria, como que funciona uma assessoria, e também na área jornalística ali com a Bruna no dia 9, falando sobre streamer, que também a gente usa o jornalismo dentro da rede social. Então, de várias formas, o jornalismo está dentro, está inserido aí da sociedade. Com a constante expansão na internet, o alcance das redes sociais e o fluxo ininterrupto de informações, novos desafios têm surgido e precisam de adaptação e integração, como pontuou a coordenadora do curso de Publicidade e Propaganda, Emily Custódio. Hoje em dia a comunicação, né, a gente fala comunicação, não dá mais para dividir o jornalismo e a publicidade e propaganda. Apesar de cada um ter sua linha específica, eles trabalham muito unidos. Então a gente aqui na EMS, a gente, os professores, coordenadores e a própria faculdade, a gente trabalha com esses alunos juntos, né, porque no mercado não existe jornalista sem publicitário, não publicitário e publicitário sem jornalismo. O Grupo RCN de Comunicação foi um dos patrocinadores do evento. Com mais de 70 anos de atuação no jornalismo e no meio publicitário,
o grupo apoia a integração do meio acadêmico com o mercado corporativo, como ressalta a coordenadora de jornalismo, Kelly Martins. Esse tipo de evento, né, uma semana de comunicação, é uma troca de experiências, é onde os futuros jornalistas vão saber um pouco mais da rotina e principalmente da responsabilidade, da credibilidade, da maturidade necessária para estar neste tipo de profissão. Então, o Grupo RCN, que possui uma plataforma multimídia, né, de veículos aqui na região leste do estado, vem de encontro justamente com essa proposta, ajudar esses novos formadores de opinião, abrir as portas para que eles conheçam e se desenvolvam também no Grupo RCN. Então, é com muita alegria e felicidade este apoio aos estudantes de jornalismo que futuramente podem estar junto conosco na atuação no dia a dia. O último dia de evento acontece nesta terça-feira, a partir das 7 horas da noite na Faculdade AEMS. O evento é gratuito e aberto ao público geral, mas quem deseja a certificação de participação precisa se inscrever no site apps.ames.edu.br e ir na opção Área de Extensão e pagar uma taxa simbólica de R$ 15,00 na tesouraria da faculdade. Muito bem, bacana a iniciativa dessa instituição de ensino falar mais sobre o jornalismo e como muda, né? Hoje nós falamos multiplataformas, estamos no rádio, na TV, no site. É muito importante discutir o jornalismo. 7 horas e 57 minutos. Eu vou me despedindo por aqui, desejando para vocês uma ótima terça-feira. Amanhã, quarta-feira, 10 de abril, a dona da cadeira está de volta, viu, seu Totó? É verdade. Ana Cristina volta ao comando do RCN Notícias e eu estarei lá no TVC agora. Forte abraço, obrigado pelo carinho. Tchau. Apoio. Estoque Materiais de Construção. Capitão Olinto Mancini, 3565. Sicoob Metalcred. Faça mais que uma escolha financeira. Sincart. Tudo por você. Hospital Auxiliadora. 104 anos de cuidado com a vida. RCN Notícias.